E o karatê proporciona a você, as técnicas do karatê te proporcionam ter uma pancada tão forte a ponto de bater e acabar a luta mesmo. E o objetivo do karatê é bater, não é ficar trocando pancada o tempo todo. É você bater com inteligência, é esperar o momento certo, pegar o tempo do adversário e bater aonde você tem que bater e derrubar ele. Bater uma vez só e acabar. A forma é uma coisa visual, é mais fácil de você aprender. Essa parte que você não vê, que é parte da estrutura, do fundamento do karatê, é o que vai dar força no karatê. A forma é importante também, mas é muito importante essa parte não vista, onde você vai reenjijecer o tandem, o hara, que é a barriga aqui. Isso aqui tem que estar sempre contraído, né? Você vai ter que enrijecer suas bases, sua perna, fazer a base certinha ali e conseguir conciliar essa rigidez com a flexibilidade, porque você tem que ter chicotes para bater. Então isso não é fácil de fazer, é difícil de fazer. Aqui é forte, no contra-golpe, tem que ter sorte, o Shiro, guerreiro, chute lateral. O karatê faz a gente ter uma visão da vida melhor. A gente consegue se utilizar disso de uma forma saudável. Então todo bom karateca, ele vai ter uma boa mentalidade. O karatê, ele tem os seus pilares: o Kihon, o Kata e o Kumite. É muito interessante esses pilares do karatê, esse corpo técnico, essa formação, esse sistema técnico para o karatê. Com o treinamento, né, com esse sistema, essa didática, você consegue chegar aí e ter um resultado bom. Você treinando, estudando isso, você vai ter condições de ter uma pancada tão forte a ponto de acabar a luta com uma pancada. Boa noção de distância e tem uma pancada contundente. Então por isso que o karatê é uma luta de inteligência, não é ficar trocando pancada. O seu objetivo não é ficar trocando. Então mesmo que você esteja numa curta distância, você vai dar uma pancada para real adversário. Você vai saber onde bater e você vai bater com contundência. Então o karatê é uma luta de autodefesa, embora exista no karatê essa questão filosófica, essa questão que enriquece. Baixinho, volta, a mãe dele. Baixinho, pior, Corporada, no mão, no suar, só uma bancada.
faz parte do meu treinamento. As cicatrizes que me provam da destruição. Passa, alcanço a gratidão. Faixa preta, pressão de aço, feio, golpe estranho, pressão, pressão, dedicação, motivação. Reconhece, vai ver o que é. Forra, joga, mostra o combate, o brilho, defesa, machucando aqui, empurra, empurra, e é normal, tá porrada no mundo, é a arte, tá conectado, segura, pra acabar, tá no leve, tá conectado, tá conectado, tá dando um desquício. Então é o seco, não, é o flexível e o duro, né? Tem a flexibilidade e a contração. Sim. Isso é a flexibilidade. A coordenação, a dor, você manter o corpo rígido, não tem que ter flexibilidade para fazer o chicote. Aí a porrada é forte. Tem que ter a memória muscular para fazer isso tranquilamente. É, os alunos vindo treinar vão aprender isso com o senhor. Exatamente. Ok. Oi, né? Eu sou o Sensei Márcio Viana, faixa preta terceiro dan de Karatê Shotokan tradicional. Pertenço à Confederação Brasileira de Karatê Do e convido você a vir fazer parte dessa família Karatê. Ok? Um abraço, uma boa noite para todos e... Oss!